Um trabalhador morreu soterrado num silo de serragens na região metropolitana aqui de Curitiba nessa madrugada. Um resgate dramático. Já no final da madrugada desta terça-feira, socorristas do SIAT foram acionados até uma fábrica de cal em Almirante Tamandaré. Lá, um trabalhador estava soterrado em meio a um silo de serragens. Diversos homens do Corpo de Bombeiros trabalharam durante 30 minutos no socorro e para evitar que o material caísse sobre os próprios socorristas. Infelizmente, o trabalhador, que há 8 anos estava na empresa de fabricação de cal, localizada às margens da Rodovia dos Minérios, não resistiu aos ferimentos. A situação emocionou até mesmo os socorristas. A gente não sabe precisar, até o momento que a gente foi acionado, não se sabe precisar o tempo, mas deve ser. Acredito-se que em torno de 20 minutos ele deve ter ficado, até ser percebido pelos outros funcionários a ausência do colega. A gente acionou a polícia científica, a IML também para o local, né? Eles vão fazer as verificações.